E o Metrópolis de hoje está terminando. A gente volta amanhã mais cedo, às 9h30 da noite, com um programa mais do que especial. Sepultura aqui no nosso estúdio, comemorando 30 anos de carreira. O metal pesado fica para amanhã. Hoje a gente se despede com o projeto 74 Rotações, que traz artistas da nova geração da música brasileira interpretando álbuns clássicos de 40 anos atrás. Uma combinação que traz resultados surpreendentes, como o Emicida cantando Cartola. Então, uma boa noite e até amanhã.